Olá, você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Fim de semana, a gente dá uma descansadinha aqui, descansa os advogados também, descansa os professores, os promotores que trabalham conosco nesse programa aqui. Tá bom? Hoje nós vamos tratar de direito é, do trabalho. Eu já já vou dizer para vocês quem é que vai responder as, os questionamentos que vocês fazem aqui para o programa. Aliás, falando em questionamento, vocês podem mandar as perguntas, os questionamentos que vocês tiverem para os seguintes endereços. Vocês podem mandar pelo nosso WhatsApp ou podem mandar pelo nosso é, e-mail. Qualquer um deles chega aqui e a gente atende todas uh, as perguntas. Não fica nenhuma pergunta aqui sem resposta. São todas atendidas é, hoje direito do trabalho, mas você pode perguntar qualquer coisa que você quiser sobre os temas que nós tratamos diariamente aqui no programa. Eu prometi dizer quem é que vai trabalhar comigo hoje aqui, quer dizer ele vai trabalhar, eu vou ficar aqui só fazendo as perguntas, não? Né? Mas está aqui comigo já um companheiro de longa data também. Doutor Marcelo Armigliato de Jesus. Tudo bem, doutor Marcelo? Olá, Machado, tudo bem? Me permita fazer uma saudação toda especial ao pessoal que nos acompanha aí pela telinha da TVE, que nos acompanha também pelas redes sociais, pelo YouTube. Uma saudação à nossa equipe técnica e à nossa produção. É um prazer enorme estar de volta aqui contigo, Machado. Que bom. É, ainda bem que o doutor Marcelo, né? É, sabe entender as coisas, que sabe que são muitas as perguntas e, e portanto, doutor Marcelo, nós vamos começar a fazê-las imediatamente para que não sobre nenhuma. A primeira é da dona Regina. Ela, ela gostaria de saber quando o encarregado acusa um funcionário de agredir um colega, o que fazer quando ele inventa Puxa vida, velho. Quando ele inventa, Aí, qual é a resposta para a Dona Regina, Dr. Marcelo? Vamos lá, Machado. É, essa situação trazida pela Dona Regina, ela poderá inclusive ter repercussões no direito criminal, na esfera do direito penal. Por quê? Porque acusar fa falsamente alguém da prática de um crime e a agressão é um crime de lesão corporal. Então, quando eu acuso falsamente alguém da prática de um crime, eu é que estou cometendo um crime tipificado lá no artigo 138 do Código Penal. O crime de calúnia. Caluniar alguém. Né, Machado, como se eu inventasse aqui, por exemplo, que o Machado saiu espalhando pelos corredores da TVE é que o Machado agrediu fisicamente um câmera porque ele não gostou da imagem que apareceu na televisão, que ele não ficou bonito na imagem. É certo. É óbvio que isso é uma mentira, né? mas no momento que eu começo a espalhar uma mentira de que o senhor teria agredido alguém aqui dentro, eu estou cometendo um crime e, portanto, você poderia tomar uma medida criminal contra mim, ajuizar uma ação de calúnia. É, também seria possível, no caso da telespectadora, tomar uma providência no ramo da, da reparação civil, da indenização. Ela poderia buscar uma indenização por danos morais contra esse encarregado, porque porque afinal de contas ele está praticando um crime contra ela, está é, propagando uma notícia falsa de que ela teria agredido algum outro colega de trabalho. Teríamos também uma terceira possibilidade que seria ingressar com uma ação contra o próprio empregador. Afinal de contas o empregador que permite é, que uma pessoa que, que é prejudicial ao ambiente de trabalho, que é tóxica ao ambiente de trabalho, que comete crimes, que cria intrigas no ambiente de trabalho, esse empregador também poderá estar sendo conivente com essa situação. E a partir daí surgiria a sua responsabilidade também por uma indenização em relação à nossa telespectadora. Agora, é claro, né, Machado, que a gente precisa fazer uh, pensar estrategicamente. Em que atitude tomar? Ela não refere na pergunta se o contrato dela está ativo ou não. É, então, ela vai precisar avaliar, porque se o contrato dela estiver ativo, muito provavelmente, se ela tomar alguma dessas atitudes agora, estando o contrato em aberto, o que, que vai acontecer? Ela vai sofrer represálias e talvez até ser despedida. Então, avalie, procure um advogado, avalie o melhor momento, a melhor estratégia para tomar contra é, essa, essa pessoa, esse esse encarregado ou então contra a sua empresa. Dr. Marcelo, só vou, só vou lhe pedir um favor aqui, quando o senhor disser assim, ó, o Machado agrediu, um, tomara que seja um dos pequenos aqui, né? Porque eu sempre agri, eu, eu eu não tenho coragem de agredir. A não ser um cara da ou menos da minha altura. Vamos lá para a pergunta do Ezequiel. Sou formado há 13 anos como enfermeiro. No período acadêmico, tive um contrato de 12 meses como bolsista na faculdade, mas trabalhava no protocolo da Secretaria da Universidade e na livraria. Teria como solicitar vínculo empregatício? Perguntou eu, o Ezequiel. Pois é, Ezequiel. É, o contrato do bolsista com a Instituição Federal de Pesquisa, de Ensino. Ele possui uma, um regramento próprio, uma lei própria, a Lei 8958 de 94. E essa lei tem um artigo, artigo 4 parágrafo 1, que é muito claro, é expresso. Ele diz o seguinte: não formará vínculo de emprego do bolsista com a Instituição Federal de Ensino e Pesquisa. Não haverá o vínculo de emprego. É isso que está na lei. E me parece que. Pelos dados da pergunta, não há nenhuma irregularidade nessa contratação. Explico. Apesar do objeto do contrato do bolsista ser é, o desenvolvimento de pesquisa, de inovação, de tecnologias, e ele não está inserido dentro desses, é, desses ramos de pesquisa, tecnologia, ele está em área administrativa. Essa lei também diz que é possível contratar bolsistas na área gerencial e administrativa para dar suporte justamente aos demais ramos de pesquisa, inovação e tecnologia. Então, num primeiro momento, me parece que a resposta seria não. Não pode porque a lei expressamente diz que não pode ter vínculo de emprego e porque não estaria sendo violado, não há nenhum indício na pergunta de violação ao aquilo que foi contratado. Nos termos da lei do bolsista. Agora, é claro que, se ele for até um advogado levar a sua situação mais aprofundada, com maiores detalhes, talvez seja possível verificar aí um desvirtuamento do contrato de bolsa. E aí sim, né, diante de um desvirtuamento desse contrato da bolsa, aí sim poderia se pensar no reconhecimento de um vínculo de emprego. Mas, pelos dados da pergunta, me parece que não. A próxima pergunta é da dona Ana, que não é a minha esposa nem a esposa do Dr. Marcelo. Quer dizer, é uma Ana, outra, é uma terceira Ana aqui. Tá bom? Faz mais de 15 anos que trabalhei em uma empresa do comércio e tenho um dinheiro no fundo de garantia por tempo de serviço. Fiquei sabendo que só tem a entrada na empresa e não tem a data da saída. No caso, eles não deram baixa na carteira e minha, e minha carteira ficou extraviada. Como faço para retirar esse valor e comprovar que é meu por direito? E daí, doutor? Vamos lá. Primeiro, vamos entender o porquê que a Caixa Econômica Federal exige essa data de saída na carteira de trabalho. Né? Será que é um formalismo, um preciosismo? Me parece que não, Machado. É, a data do término da relação de emprego é o que vai habilitar o empregado a sacar o seu fundo de garantia. E é por isso que a Caixa Econômica Federal exige, então, a data do término da relação, a data do final que consteliu, a data de saída do trabalhador da sua empresa. É, mas aí vão me dizer o seguinte: ah, mas já faz 15 anos que a conta está inativa, que ela não recebe salário? Ok. Mas a Caixa ela não pode, ela não vai ter condições de adivinhar, por exemplo, se esse trabalhador não está em gozo de um auxílio doença, atual benefício por incapacidade temporária. Eu já tive lá no escritório trabalhadores que ficaram mais de 15 anos recebendo auxílio doença. E durante esse período de 15 anos, a carteira de trabalho dela ficou em aberto, não teve uma data de saída. Então é por isso que a Caixa Econômica Federal exige para a liberação do Fundo de Garantia. A data que conste ali é a data da saída. Bom, vamos para a situação prática dela agora. Ela perdeu a carteira de trabalho. O que fazer? Se essa empresa que ela trabalhou ainda estiver ativa, ainda estiver funcionando, basta ela fazer uma segunda via da carteira de trabalho, pode fazer uma segunda via em papel, acho que ainda é possível fazer a segunda via em papel, leve até a empresa e peça a regularização daquela data de saída. É, caso não seja mais possível. A obtenção da segunda via da carteira de trabalho no meio físico, no meio de papel, leve a carteira digital de trabalho para que a empresa faça a anotação dessa data de saída. Agora, se a empresa não existe mais, a empresa sumiu, a empresa fechou, desapareceu. Ela não tem mais aonde procurar esse empregador. O que fazer? Bom, aí resta a nossa telespectadora procurar um advogado para que esse advogado ingresse com uma ação trabalhista pedindo ao juiz do trabalho que anote a data do término da relação, ela juntando o próprio extrato do fundo de garantia, ela vai ter a prova ali da data do último depósito, a data que foi o término da relação, e aí o juiz do trabalho fará a anotação da carteira de trabalho com a data da saída e o próprio juiz do trabalho terá condições de expedir um alvará para a liberação desse dinheiro que está depositado. Então, o caminho é esse. Se não encontrar mais a empresa, procure um advogado aí da sua confiança para ingressar com uma ação desse tipo. E detalhe, Machado: ações desse tipo, onde se busca apenas uma declaração do juiz, elas não estão sujeitas ao prazo prescricional de dois anos. Para ingressar com uma ação trabalhista, a regra geral é que é, o prazo prescricional é de dois anos. Mas essa ação, como ela só quer uma declaração da data final da relação empregatícia. Essa é, ação não está sujeita, portanto, ao prazo de dois anos. Mesmo de passados 15 anos, ela pode entrar com uma ação hoje pedindo que o juiz fixe a data final da relação do contrato de trabalho dela. Eu só, Antigamente, quando os advogados chegavam aqui para o direito do trabalho, eu brincava com eles. Olha, eu sei tudo isso. Não, se não souberem, pode perguntar para mim. Hoje não é bem assim, as coisas mudaram muito e o doutor Marcelo deu uma explicação aqui é, da melhor maneira possível. Doutor Marcelo, nós vamos fazer um intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem curtinho. É só o tempo do senhor tomar um gole d'água numa caneca bonita como essa. E eu já volto a, a falar com vocês aqui no Consumidor em Pauta. Música Estamos de volta. O programa é o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando de direito do trabalho. Estou conversando aqui com o Dr. Marcelo Armigliato de Jesus, que é quem está respondendo os questionamentos que vocês fazem para o programa. Dr. Marcelo, eu tenho aqui a pergunta do, do, da dona Clarice, e ela diz o seguinte: meu bebê nasceu prematuro há quatro meses e ainda está no hospital. O meu patrão quer que eu volte a trabalhar, pois entende que a minha licença maternidade já terminou. E a dona Clarice quer saber se isso está certo, doutor Marcelo. Não, não está certo. Né? Primeiro, desejar uma pronta recuperação para o bebê da dona Clarice. Mas não, não está certo. Por que, que não está certo? Nós tivemos, em 2021, o nosso STF julgou uma ADI, uma ação direta de inconstitucionalidade, número 6327. Que, onde o STF entendeu o seguinte: quando, em decorrência do parto, a mãe ou o bebê necessitarem de uma internação hospitalar, o salário maternidade será devido durante todo o período da internação hospitalar e, após a alta hospitalar, ainda terá direito a mais 120 dias. E isso. Inclusive, já foi incorporado pelo próprio INSS através de uma portaria 28 de 2021, Portaria Conjunta 28 de 2021. Isso significa que, como a nossa telespectadora refere que o filho dela está há quatro meses internado e permanece internado no hospital, eu não tenho dúvida nenhuma que o benefício de salário maternidade dela sequer acabou. Como eu disse, o STF diz que o, o salário maternidade deve perdurar durante todo o período da internação já estamos em quatro meses, mas ficar mais seis meses, a gente espera que não, mas se precisar ficar mais seis meses no hospital, vai ficar durante todo o período de internação e após a alta médica ainda mais 120 dias. O que, que ela deve fazer então? A relação dela é com o INSS, então ela deverá ligar para 135 da Previdência ou encaminhar via o site do INSS um pedido de prorrogação do seu benefício de salário maternidade junte os documentos médicos comprobatórios dessa internação que essa internação hospitalar permanece que o INSS irá prorrogar não tenho dúvida alguma esse benefício de salário e maternidade e aí você simplesmente comunique ao seu empregador essa prorrogação que o INSS lhe deu desse benefício como disse durante todo o período hospitalar e mais 120 dias após a alta Lembrando a vocês que eu esqueci de lembrar aqui ah, os, os endereços para as perguntas. Né? São muitas as perguntas, são, é, é uma imensidade de perguntas que chega aqui, que às vezes a gente não acaba demorando um pouco, mas as perguntas serão sempre respondidas. Não vai sobrar uma pergunta aqui sem resposta. Você pode mandar para o nosso e-mail, que é esse que está aí na tela, ou então você pode mandar. Para o nosso WhatsApp, que também está aí é, para as, receber as perguntas de vocês. A dona Joana, Dr. Marcelo, quer saber o seguinte: sou técnica de enfermagem e atuo em uma home care. Trabalho apenas nos fins de semana, como um, com o um mesmo paciente por 12 horas no sábado e 12 horas no domingo. Não tenho carteira assinada, mas estou sempre à disposição da empresa. Quais são os meus direitos? pergunta a dona Joana. Vamos lá, dona Joana, vamos lá. Uma pessoa física, técnica de enfermagem, trabalhando para uma pessoa jurídica, uma home care, durante uma escala fixa ou numa escala fixa, ou seja, todos os finais de semana, todos os sábados, todos os domingos. Com uma jornada de trabalho fixa de 12 horas para uma única pessoa. Machado, eu não tenho dúvida nenhuma que nós estamos sim diante de um vínculo de emprego, um típico vínculo de emprego. Né? Uma pessoa física trabalhando com uma pessoa jurídica, com jornada fixa, com escala fixa, não tenho dúvida nenhuma. A. Ah, mas ela trabalha somente em finais de semana, só dois dias por semana, só em finais de semana. Qual o problema? Aonde que está escrito que uma pessoa que trabalha apenas dois dias a semana não precisa ter vínculo de emprego? Eu não estou falando aqui de trabalho doméstico, estou falando de trabalho urbano. não está escrito em lugar nenhum muito pelo contrário, Machado A CLT criou a figura do contrato de trabalho a tempo parcial, Justamente para aquelas pessoas que trabalham menos de 30 horas por semana. Então isso não é desculpa. Trabalha só sábado e domingo? Isso não é desculpa. A CLT tem a ferramenta que deve ser utilizada, o reconhecimento do vínculo de emprego, num contrato de trabalho a tempo parcial. Ela trabalha 24 horas por semana, se encaixaria perfeitamente nessa modalidade. A partir do reconhecimento desse vínculo de emprego, ela terá direito, então, a todas as parcelas trabalhistas, terá direito a fundo de garantia, 13, férias, a toda a proteção trabalhista e previdenciária. A próxima pergunta é do Mário, que não é o nosso Mário aqui, é o nosso Mário é o nosso diretor de televisão aqui, né? então não é ele. Mas eu vou fazer uma pergunta porque é um, um homônimo. É homônimo que diz isso? É, então é. Trabalho vários feriados por ano na empresa onde trabalho e não recebo nada a mais por isso. Tem alguma coisa que eu possa fazer sem me prejudicar? Pergunta ao Mário. Vamos lá, Mário. É, a gente precisaria saber, primeiro, em que escala e qual a jornada do seu trabalho. Por que, que eu digo isso? Porque se você trabalha na escala 12 por 36 e foi contratado depois de novembro de 2017, ou seja, depois da reforma trabalhista, a reforma trabalhista entrou, começou a viger e veio dizendo o seguinte, olha, aquele trabalhador que trabalhar na escala 12 por 36, quando o dia de trabalho cair nos feriados ou em domingos, não receberá nada mais por isso, porque esse trabalho já estaria embutido no seu salário mensal. Então, se o Mário trabalhar, foi contratado para trabalhar na 12 por 36 a partir de novembro de 2017, segundo a reforma trabalhista, ele não teria mais direito realmente a receber pelo trabalho nos feriados. Se o Mário foi contratado na 12 por 36 antes da reforma trabalhista, aí sim ele teria direito de receber pelos dias de trabalho em feriados, por força de uma súmula, a súmula 444 do TST. Agora, se o Mário não trabalha na escala 12 por 36, trabalha 44 horas semanais, e se ele vier a trabalhar em domingos, oh, desculpa, em feriados, aí sim ele deverá receber em dobro por aquele dia de trabalho em feriados, salvo se a convenção coletiva da categoria dele dispuser ser possível a compensação desse dia de feriados com dias de folga. Então a regra é essa ou melhor essas são as regras porque nós falamos de três possibilidades a próxima pergunta é de uma anônima e ela diz o seguinte estou cumprindo o aviso prévio e a empresa diz que estou devendo várias horas de trabalho acontece que esses dias que dizem que devo não houve expediente na firma como posso estar devendo alguma coisa se ninguém trabalhou nesses dias e ela pergunta o seguinte: o que posso fazer? Pode fazer alguma coisa, doutor Marcelo? Olha, Machado, a pergunta ela não é tão simples assim. É o que posso fazer? Como posso estar devendo se ninguém trabalhou na firma? Tá? Vamos lá: nós tivemos aí uma pandemia, nós tivemos uma medida provisória, 927, que instituiu a possibilidade de adoção de um banco de horas especial, um banco de horas negativo, destinado àquelas empresas que tiveram que fechar. Durante algum período na pandemia, a empresa ficou 10 dias fechada, continuou pagando os salários, então ela poderia usar esses 10 dias de não trabalho como crédito a seu favor no banco de horas. Então, é, é, seria perfeitamente possível, ainda que a empresa tenha fechado, esteja fechado, mas se você recebeu por aquele dia de trabalho, a, a empresa poderia acreditar aquelas horas a favor dela num banco de horas, tá? É, mas e aí vem o, um senão: Quando o banco de horas é negativo para o trabalhador, a maioria da jurisprudência entende não ser possível o desconto dessas horas negativas nas parcelas decisórias. Então se você, quando for receber as suas parcelas decisórias, está em aviso prévio, quando for lá, receber as suas parcelas decisórias, se houver um desconto, Dessas horas negativas, isso estaria errado diante da, do entendimento majoritário da jurisprudência a esse respeito. E aí eu lhe aconselho a procurar um advogado, porque estaria numa situação de irregularidade frente à nossa jurisprudência. A pergunta agora é do Matheus, e ele diz que ganhou em todas as instâncias uma causa trabalhista. A empresa chamou para ele fazer um acordo e acabei aceitando, diz o Matheus. Só que isso faz três meses e até agora não recebi nada do que foi acertado. O que, que eu devo fazer? Pergunta o Mateus. Olha, Mateus, a primeira orientação é buscar um contato com o seu advogado. É o seu advogado ele é a pessoa mais indicada para lhe responder essa pergunta porque ele é o conhecedor do seu processo. E o que, que pode ter acontecido aí? O que não é tão raro assim já aconteceu lá no meu escritório. Sentamos uma mesa de audiência, fazemos um acordo lá para pagamento em cinco, seis vezes e a empresa não paga nem a primeira. Não pagou nem a primeira parcela. Então ela já foi para a audiência para fazer um acordo sabendo que não ia nem pagar. Né? E isso pode ter acontecido. E aí o que o seu advogado uh, deve estar fazendo? Ele deve ter peticionado, informando ao juiz que não houve o pagamento nem mesmo da primeira parcela. Que houve um inadimplemento desse acordo trabalhista. E aí o seu advogado vai pedir a cobrança, vai pedir a execução, vai pedir a penhora de valores dessa empresa. Me parece que é isso que está acontecendo. Agora, se você não consegue um contato com o seu advogado, está tá tendo uma dificuldade de entrar em contato, ou perdeu o contato com o seu advogado, nada impede que você vá até a própria Justiça do Trabalho solicitar ao servidor. O andamento do seu processo, olha o que está acontecendo. Então, seriam essas duas possibilidades: encontrando o advogado, fale com o advogado, não encontrando com o advogado, vá até a Justiça do Trabalho. Doutor Marcelo Armigliato de Jesus, nós chegamos ao final de mais um Consumidor em Pauta. Lembrando a vocês que esse programa vai ao ar diariamente, de segunda a sexta-feira, aqui na TVE. Gostaria de lembrar a todos, a todos que nenhuma pergunta fica sem resposta aqui no programa, tá bem? Então fica o convite para que vocês assistam sempre o nosso Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado e até lá.